É, você fez a escolha certa, eletricista. Hoje é 17 de outubro, hoje é o seu dia. E eu não deixaria passar em branco essa data. Ainda mais porque eu sei exatamente o que você vive. Só pra você ter uma ideia, com 14 anos de idade eu escolhi ser eletricista, mas eu não sabia, na verdade, o que era ser um eletricista de fato. Eu não sabia, por exemplo, que as pessoas não tinham ideia da importância da eletricidade e principalmente os perigos de uma instalação elétrica feita de forma errada. Mas, se você parar para pensar, né, a culpa nem é tanto deles em si. As pessoas não sabem que precisam de um eletricista qualificado como você. Aliás, eles nem sabem como diferenciar um eletricista qualificado de um outro que se diz eletricista. Mas, eu e você sabemos que ele não é eletricista de fato, correto? Ele não estudou como você estudou. Ele não sabe como deixar a instalação elétrica mais segura, muito menos tecnicamente correta. E mesmo assim as pessoas ainda procuram eles, né? Minha pergunta é e sempre foi: o que eu posso fazer para mudar esse cenário? Como fazer com que as pessoas reconheçam essa nossa profissão? Em 2015, quando eu fundei a Sala da Elétrica, a minha principal missão foi conseguir diminuir os acidentes com eletricidade no Brasil e no mundo, através da capacitação de profissionais e dos nossos conteúdos. E nós estamos conseguindo alcançar esses objetivos. Nós vamos conseguir conscientizar a sociedade que ela precisa de você quando se trata, na verdade, da mão de obra qualificada na área de elétrica. Além de ter conseguido levar essa nossa missão para grandes emissoras de TV, nós ajudamos mais de 10 mil eletricistas em nossos cursos e treinamentos e mais de 14 milhões de profissionais nas redes sociais. E o que você precisa saber é que a sua escolha de ser eletricista não foi à toa. Aliás, ela foi certeira. Porque mesmo inconscientemente você, quando escolheu ser eletricista, escolheu estar junto comigo e os outros milhares de eletricistas nessa missão de fazer da forma correta e garantir que as instalações elétricas estejam seguras e sem desperdiçar energia elétrica. Imagine que você é o responsável pela segurança das pessoas que interagem com as instalações elétricas todos os dias. Você é o responsável por alertar as pessoas sobre a necessidade do uso de dispositivos de segurança, por exemplo. Pensa comigo, elas não sabem o que são esses dispositivos. Elas não sabem que as instalações elétricas com você gastam menos energia. Elas não sabem que nem todos que se dizem eletricistas são de fato eletricistas. O problema é que muitas vezes a elétrica, até mesmo quando é feita de maneira errada, funciona. Mas as consequências são graves, concorda? Mas não tenha dúvidas que a partir de hoje elas vão entender que você é o profissional que elas precisam. E sabe por quê? Todos os anos morrem mais de 600 pessoas com acidentes de origem elétrica no Brasil. No ano passado, segundo a Abracopel, foram 627 mortes, mais do que a dengue e a febre amarela juntas. E, aos poucos, essas pessoas já estão entendendo que algo está errado. Não é uma tarefa fácil, mas só depende da gente passar essa informação para o maior número de pessoas e conseguir que as pessoas entendam o que realmente somos e fazemos. Você nunca passou, por exemplo, por uma situação onde você não foi reconhecido profissionalmente? Você pode até ter pensado em alguns momentos em desistir da profissão de eletricista ou até mesmo se perguntado se esta profissão estava certa ali para você. Eu só tenho uma coisa para te dizer. A profissão eletricista que te escolhe, e não é o contrário. Até mesmo porque o herói não escolhe ser herói. Pensa comigo, se você não agir agora, como será a sua vida daqui 5 anos, por exemplo? Esta é a hora de você agir e entender exatamente o seu papel aqui na sociedade como eletricista, vamos dizer assim. Só assim você vai ser reconhecido pela sociedade. Você já parou para analisar que você é o responsável pela redução de acidentes com eletricidade? Você já parou para pensar que é somente com você que as instalações elétricas estão tecnicamente corretas? É isso aí. Você não está no negócio de eletricidade simplesmente. Você está no negócio de salvar vidas. A eletricidade é só a ponta do iceberg. É isso aí. Parabéns pelo seu dia. Parabéns por ter escolhido ser eletricista. E só tenho um pedido para te fazer agora. Se você gostou dessa mensagem, você quer que essa mensagem chegue para mais pessoas, você conheça pessoas que gostariam de ouvir essa mensagem, então me ajude a compartilhar com o máximo de pessoas possíveis. Um forte abraço!